Teresópolis de Goiás, a cidade mais nordestina daqui do estado. E a gente veio para um lugar super especial, tem várias referências do Nordeste, para mostrar para você que está aí em casa como é que faz um prato típico da região, chambaril. E claro que eu, como uma boa nordestina, não poderia ficar de fora. Vamos aprender? E quem vai ensinar pra gente é a Rosilda Brito, cozinheira, que é nordestina também, né, Rosilda? É isso aí. Do Rio Grande do Norte? Rio Grande do Norte. Mas já mora aqui em Goiás há muito tempo? 16 anos. E esse chambaril você sempre faz? Sim, sempre faço. E ela é facinho de fazer. Agora me fala só uma coisa do chambaril. Afinal, qual é a parte? Tem gente que chama como ossobuco. Qual seria a parte do chambaril aí, pra quem não conhece? A parte do chambaril é do tornozelo, assim, da vaca até o joelho, mais ou menos, né? Que é onde é que fica essa parte aqui, ó, que o povo ama. Quando vem no prato, eles pedem logo o osso por causa do tutano, né? Isso. Porque o tutano, ele é gostoso. E o que é que ele tem mais? Às vezes, ele não é muita gordura, por quê? Porque ele tem esse nervinho, ele é muito gostoso. Ele também cozido, ele é bem gostoso. Então, pega o papel e a caneta e vamos aos ingredientes. 2,5 kg de chambaril, o creme feito pela Rosilda, sal e pimenta do reino a gosto, 2 folhas de louro, cheiro verde, colorau e pimenta biquinho. Ingredientes anotados, vamos ver então como é que a Rosilda tempera essa carne, né, Rosilda? Porque você faz um molhinho especial. Eu faço um molho. Então, para esse molho, o que que a gente tem que pegar? 2 cebolas picadinhas, tá? Ela vai ser passada no liquidificador, tá? Esses 3 ingredientes. O alho poró, né? Acho que muita gente aqui do Goiás deve conhecer o alho poró. O alho. Então, esses 3 ingredientes aqui, você vai processar ele no liquidificador, que vai tornar esse creme aqui. Se caso você queira colocar o sal, você coloca, mas eu não coloco. Porque sal, geralmente, é a gosto, né? Então, você vai pegar o sal, tá? Vai temperar. E esse creme aqui foi justamente os 3 ingredientes que eu peguei. Coloca, mistura bem, né? Eu gosto de colocar o louro. A folha de louro, né? Dá um saborzinho especial. Dá um saborzinho. Vem a pimenta do reino, né? Você deixa ele um tempo reservado pra curtir um pouquinho isso, esse molho? É bom. Quanto tempo? Eu gosto de fazer um dia por outro. Já deixa ele temperadinho. Vamos supor. Deixa ele assim? Isso. Deixa reservado agora? Deixa curtir, reservar um pouquinho. Na panela de pressão, a Rosilda deixa a cebola fritar um pouquinho no óleo. Depois de dourada, coloque a carne, deixe fritar um pouquinho, mexendo sempre para não queimar. Enquanto isso, a Rosilda pega um pouquinho de colorau e dissolve na água. Se ele for diretamente na carne, ele vai grudar na carne, entendeu? E assim não, assim ele vai dissolver totalmente. Aqui ela já tá quase pronta, já no ponto, entendeu? Porque ela já tá quase, tipo assim, com a cara de que tá cozida, né? Mas só que ela não tá, né? Pega a água, cobre a carne, vem com o corante que está dissolvido e põe dentro. Agora vamos tampar, 1 hora mais ou menos, né, de pressão, para ela ficar cozidinha, porque ela fica bem saborosa. 1 hora depois... Como eu deixei já um pronto, depois de 1 hora, gente, olha só a cara que ficou o nosso chambaril. Eu já deixei prontinho. E aí, Rosilda, você já jogou o cheiro verde, né? Joguei o cheiro verde, você joga cheiro verde, coentro, do jeito que você quiser. A pimenta biquinho também? Pimenta biquinho é bom pra você decorar o prato, tá, gente? Chegar a visita na sua casa, você decorar o prato. A pimenta biquinho, ele não arde. Qualquer pessoa pode comer, tá? Então, ele vai ficar nesse estilo aqui, ó. Saboroso. Quem gosta do tutano, tá aqui, ó. Entendeu? E eu vou montar um prato agora para vocês verem como ele vai ficar montado, tá? O nosso prato chambaril. Agora chegou aquele momento que a gente mais gosta e olha só como prepararam a mesa aqui, bem nordestina. 2 nordestinas aqui, né? Para comer o chambaril.
A Rosilda colocou já a pimenta biquinho, todo pra finalizar, deixou o prato muito bonito e agora eu tô ansiosa pra experimentar. Uma responsabilidade, que eu sou nordestina também. Então. Então vamos lá comer? Então vamos lá, deixa eu servir você. Vou tirar aqui a máscara. Vocês viram aí que a Rosilda colocou também os acompanhamentos. Arroz, feijão, a paçoca, o tomate. Pode ser o que quiser, né, isso, Rosilda? Pode ser o que quiser. Até cuscuz, ela falou. Isso, até cuscuz. Então, gente, vou experimentar o chambaril, que eu estou ansiosa. Tá gostoso. Gente, faça em casa. É muito simples, muito saboroso. Eu tô sentindo aqui no Nordeste, com a música, com o ambiente, com a carne. A carne ficou bem mole, bem né? Mole. Bem macia. Bem macia. Ela não fica aquela carne borrachuda, um pouco isso, dura. É. Não, ela é, parece que derrete na boca, assim. É. Uma delícia. Façam. Olha, Goiás recebe os nordestinos tão bem, né? É que recebe. Então que vocês possam se deliciar também um pouco com essa nossa comida, que é deliciosa. Beijo pra vocês. Vou ficando por aqui com o meu chambari. Tchau, tchau. Tchau.